Fala galera, existem diversos perfis de investidor aqui no mercado financeiro, aqueles com foco no longo prazo e que só compram ativos, os holders. Temos aqueles que olham também a oscilação de curto prazo e fazem aí swing trade. E temos também aqueles que diariamente estão acompanhando o mercado fazendo day trading. Nesse vídeo você vai conferir todas as funcionalidades do Trademap para te ajudar independentemente do seu perfil. Bom, eu estou aqui com o Trademap Web aberto e lembrando que tem inúmeras funcionalidades do web que estão também na versão mobile e você consegue usar tudo isso. E eu quero mostrar aqui para cada perfil de investidor o que você eventualmente pode usar. Para aquela pessoa que é holder e tem um foco no longo prazo, você pode criar suas listas aqui no Trademap com cada um dos ativos que você gosta de acompanhar, que você tem em carteira e tudo mais, para eventualmente acompanhar a cotação ao longo do tempo, porque você vai fazendo aportes dentro dessa sua carteira. E na própria carteira como um todo, você tem aqui para acompanhar inúmeras funções. Tem vídeos aqui, inclusive, no nosso canal do YouTube mostrando como usar cada uma das funcionalidades da carteira, para que você possa ver a performance dela ao longo do tempo e olhar também, né? Poxa, como que está a sua carteira? Quando tem cenários de estresse no mercado, como que ela se porta? Mesmo que ela fica positiva, mesmo que fica negativa. Então é importante que você, como investidor, pondere tudo isso e acompanhe os seus investimentos, mesmo que com essa ótica de longuíssimo prazo. Lembrando que tem aqui a questão de ações, para quem pensa em comprar ações e ativo de renda variável, né? Tanto ações, ativos internacionais, fundos imobiliários, você consegue tudo isso aqui pelo Trademap. Eventualmente, se você quer ter uma parcela do seu capital em renda fixa, tem aqui também opções para isso, para você ter e comprar ativos de renda fixa, né? Tem toda essa prateleira que o Trademap traz para vocês. Tem a parte de fundo de investimentos, né? Então, poxa, eu tenho um grande foco no longo prazo e eu quero ter ali fundo de ações, fundo multimercado também na minha carteira. O Trademap, ele consegue te ajudar nesse sentido, trazendo esse tipo de informação aqui. O holder, ele é aquele tipo de investidor que tem esse grande foco no longo prazo, não faz tantas alterações estruturais assim na sua carteira. Ele analisa a sua tese aqui pelo Trademap, né? Então ele pega a lâmina de informações, ele dá uma olhada em todas as informações fundamentalistas que o Trademap traz aqui, ele vai acompanhando trimestre a trimestre a evolução da sua tese. Essas são ferramentas que você consegue ter aqui pelo Trademap que certamente vão te ajudar se esse é o seu foco, né? Se é a longuíssimo prazo. Tem alguns holders que gostam de acompanhar também graficamente os ativos para ver como que está a performance deles e tudo mais, e pelo Trademap você consegue fazer, acompanhar em time frames diferentes, olhar aqui só essa visão de gráfico, é exatamente para monitorar a questão de preço. Então tudo isso você consegue aqui pelo próprio Trademap, mesmo sendo um investidor holder. Então dá para ver que tem muitas funções aqui do Trademap que certamente vão te ajudar se o seu foco está no longo prazo. Para aqueles que pensam num prazo intermediário, ou seja, eles querem levar em conta o que está acontecendo, muitas das vezes até mesmo em algumas semanas ou dias em específico, o Trademap, além dessas funções, traz também a própria questão gráfica, tá? Então você consegue acompanhar tanto pelo seu celular como aqui mesmo pelo web a questão da análise técnica, tá? Então a análise técnica, ela vai te ajudar a você analisar os ativos, a colocar alguns indicadores fundamentalistas, sejam médias móveis, bandas de Bollinger, MACD, enfim, inúmeros indicadores gráficos para que você possa acompanhar os ativos, você tem aqui pelo Trademap para quem pensa em fazer swing trade. Você pode mandar suas ordens de compra e de venda pelo multibroker do Trademap. Tem inúmeras corretoras para que você possa linkar e mandar suas ordens por aqui. Além disso, tem uma guia muito interessante que é a guia de mercado. Então, para aquela pessoa que pensa aí muitas das vezes em um prazo menor de algumas semanas ou dias, você consegue acompanhar aqui como que está a oscilação diária dos índices, de classe de ativos, de alguns setores como um todo, né, como os bancos, como o petróleo, varejo. Então dá para ter essa visão mais macro do que está acontecendo. E claro, tem a própria questão das notícias aqui. Então, se você pensa em fazer operações de um prazo menor, é importante que você esteja antenado nas notícias. Às vezes a empresa lá lançou algum fato relevante, aquilo pode destravar valor nela, ou o mercado não encarar como bom, isso fazer com que ela caia. Então, se você tem um horizonte de investimentos um pouco menor, é importante estar antenado nisso e o Trademap vai te ajudar em todo esse processo. E se você é aquele investidor que pensa em fazer day trade, por exemplo, também é possível você fazer isso aqui pelo próprio Trademap. Você consegue usar as mesmas funções que eu já falei aqui, mas tem também a questão de gráfico em time frames menores, ou seja, se você quiser acompanhar a oscilação gráfica de algum ativo no período de, por exemplo, um minuto, você consegue fazer isso aqui pelo Trademap e ele trazer essa cotação para você. Ah, eu gosto de operar índice futuro, eu gosto de operar dólar futuro. Beleza, você consegue acompanhar a série histórica aqui, você consegue acrescentar também cada um dos contratos
para que você possa fazer aqui a sua negociação. Tem inclusive o próprio book do ativo aqui para que você possa fazer compras. Você quer comprar B3 para fazer day trade, você consegue olhar como que está o book, né? Ou seja, quantas ordens de compra tem em determinado nível de preço, quantas ordens de venda. Então tudo isso está disponível aqui para você dentro do TradeMap, tá? E você consegue até mesmo ter esse rastreador de ordens aqui, né? Você consegue monitorar pelo raiozinho onde está a sua ordem, se o preço está caminhando para a sua ordem ou não, tá? Essa questão de live orders, ela vai ajudar bastante você nesse processo para enviar suas ordens e acabar monitorando. Dá para ver que o TradeMap ele tem inúmeras funções que vão te ajudar na sua jornada de investidor, independentemente do seu perfil. Seja você um investidor pensando num prazo maior, seja você um investidor que pensa em swing trade, ou mesmo você um investidor que pensa em day trade. Então, se você não tem ainda o TradeMap, aproveite agora para fazer o seu download. Tem inúmeros planos, tem um plano gratuito que é o Starter, tem o Explorer, tem o Prime, tem o Pro e certamente eles vão te ajudar em toda essa jornada. Se curtiu esse conteúdo, deixa aqui o seu like, se inscreva no canal do TradeMap e comenta aqui embaixo qual é o seu perfil de investidor. Você é mais holder? Você pensa em swing trade? Você faz day trade? O que que te define? Comenta aqui embaixo e é isso. Até a próxima.